O jogo tá bonito demais, galera. Olha a fluidez que roda a 60 FPS. Olha só isso, cara, tá bonito demais, mano. Eu não sei se tem como vocês ver aí do jeito que eu tô vendo aqui, mas a 60 tá muito lindo. Muito bonito mesmo. É que é o seguinte, pessoal. É, nessas nova configuração, nessa nova versão, atualização do Yuzu, eu não tô mexendo aqui nas configurações. Configuração avançada, eu deixo padrão. Única coisa que eu mexo é aqui, ó, no gráfico, que eu diminuo para poder ganhar um pouco mais de performance e não gastar tanta bateria. O de resto, tudo padrão. É, o drive. Eu tô usando a última versão do drive, que é o R15, né? Aqui, ó. Tô usando essa daqui, que é o R15. Tá. Aí agora que vem o bizu, né? O que vocês vão fazer? Vocês vão voltar aqui. Deixa a configuração de padrão. Modifica somente o gráfico lá. Só. Ou deixa no 1x mesmo. O que vocês vão fazer? Vocês vão voltar aqui. Né? Clicar e segurar. Vão aqui em info, né, onde mostra o ID aqui, entendeu? E vai ver aqui numeração aqui, ó. A numeração do Need for Speed que eu estou usando é 18 e 8000, o final aqui, ó. Eu estou lendo só o final aqui, ó. 118 e 8000. Beleza. Eu vou sair aqui. Eu vou aqui no aqui, ó. O link Eu vou deixar o link na descrição do vídeo aí. Na descrição não, lá nos comentários. Para vocês baixar e usar. Vocês vão descompactar, vai aparecer essa pastinha aqui, ó. Abrir ela aqui por dentro, pra vocês verem como é que ela é. Né? Mas do jeito que tá aqui, Need for Speed, 60 FPS, vocês vão pegar, copiar. Copiar. E vão jogar lá pra pasta Load. Vocês vão aqui, Android, Data. Lá embaixo, a pasta do Yuzu, Philly. Vocês vão vir aqui em Load aqui, ó. Load. Aí procura aqui a pasta. 118 e 8000. Que é essa aqui, ó. Essa aqui é do Need for Speed que eu tô usando. Abriu, soltou. Acabou. Só isso aqui. Volta lá. Vamos voltar lá no Need for Speed. Deixa eu sair aqui. Sair aqui. Sair aqui para ganhar um pouquinho mais de memória. Voltei. Clicou, segurou. Vai vir aqui, ó. A Deon, onde tá aqui, ó. DLC. Vão clicar aqui. E já tá lá, ó. Need for Speed 60 FPS ativado. Se quiser desativar, clica desativar. Ativa. Pra você. Eu vou mostrar pra vocês ele desativado e ativado. Pra vocês verem. Não, vou mostrar logo ele ativado, né? Porque desativado acho que todo mundo já conhece, que é o 30 FPS. E aqui, ó, eu vou instalar a DLC dele. A DLC que eu tenho aqui, ó. A DLC. Cadê? Aqui, essa aqui é a DLC do Need que eu tenho. Acho que, se eu não me engano, é a 3.0. 3, é isso mesmo. 1.0.3. Deixar ela aqui ativada, belezinha. E vamos abrir o nosso jogo. Só que eu vou fazer o seguinte, eu vou sair da tela aqui e vou gravar com o meu outro celular para não ter perca de desempenho, porque se eu for gravar usando aqui esse modo de gravação, eu vou perder desempenho. Então eu vou sair aqui e vou gravar no celular e depois eu junto tudo. Beleza? Só para vocês verem. Beleza, galera? Eu vou jogar com esse controle aqui. Ele é um controle do Nintendo Switch, né, original. E um bug que eu descobri, velho, não sei se é do meu controle, né, é que quando você conecta ele, o X fica trocado com Y. Eu não sei se é algum bug do emulador, do alguma correção que eles têm que fazer ainda no emulador, mas é só o X e o Y. O X e o Y fica trocado quando conecta no emulador do Yuzu. Beleza? Vamos lá então. É, deixa eu só enquadrar aqui. O que vocês vão fazer agora? Vocês vão apertar, segurar, né? Já tá tudo configuradinho.
Já tá ali, ó, né? Beleza. Apertar Start. Custom. E voilà. Aí vocês vão ver ali no cantinho, ó. Olha lá. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Olha lá. Olha lá, 59. Vocês viram? Saiu do 30 FPS. Agora tá 60 FPS. Vocês querem ver como é que tá o jogo, velho? Cara, tá muito bonito esse game, velho. A 60 FPS tá doido, tá lindo demais. Pra quem gosta de Need for Speed, o legal desse Need for Speed aqui, o Hot Pursuit, que ele tem um modo, como é que fala, um modo livre, que o mapa fica livre, você explora o mapa, tem altos lugares bonitos, velho, cachoeira, pousada, praia, tem cada lugar bonito que dá pra você explorar esse jogo. Só faltou o personagem sair do jogo. Aí já ia virar GTA também, né? Mas o jogo tá bonito demais, galera. Olha a fluidez que roda a 60 FPS. Olha só isso, cara, tá bonito demais, mano. Eu não sei se tem como vocês ver aí do jeito que eu tô vendo aqui, mas a 60 tá muito lindo. Muito bonito mesmo. Eu tô filmando a partir do aparelho Pocophone F1, então o gráfico não é o a imagem não vai ficar tão legal, velho, mas é o único aparelho que eu tenho para gravar aqui. Quem sabe futuramente, se eu conseguir monetizar o canal, tá faltando as visualizações, as 4 mil horas. Não sei nem se eu vou conseguir. E é muita coisa. Mano, esse jogo tá muito bonito. Caralho do céu. Eu não zerei esse jogo ainda não, mas eu já joguei uma boa parte dele. Tem uns mapas bonitos, hein? Se eu não me engano, é o terceiro mapa. No terceiro mapa é chuvoso. Cara, se você ver, muito bonito. Olha só esse sol. Aí, essa primeira fase aqui, ó. Muita gente fica desesperada porque os carros saem tudo na frente. Mas o bizu dessa primeira fase é o seguinte: quando chega lá na frente, os carros começam a reduzir para você conseguir chegar em primeiro. É do próprio sistema do jogo. É claro que se você ficar muito, muito para trás, você não vai conseguir, né, chegar em primeiro. Mas se você ficar colado neles aqui, ó, lá na frente, eles vão reduzir e você vai conseguir passar de numa boa. Não adianta você tentar passar aqui não, que você não consegue não, nem usando nitro. Os carros são bem mais rápidos. É do sistema mesmo do jogo, eles não deixam você passar de jeito nenhum. Você pode usar nitro, pode usar o que for. Eles vão te alcançar. Cara, olha só que jogo lindo, mano. O bizu também aqui, pessoal, dessa primeira fase é você não entrar no primeiro atalho, entra no segundo. Você entra no segundo atalho aqui, ó. Vai dar bom. Eu fiquei de cara, velho, porque o cara do o youtuber lá, né, que eu não vou falar o nome aqui. Mas assim, ele tava rodando o jogo a 60. Só que assim, eu me senti assim enganado. Porque ele fez a configuração lá, né? Falou, ó, tá rodando a 60 FPS, tá assim, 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 né? Só que ele não mencionou que tava usando um mod para rodar a 60. Aí toda a configuração que você fazia lá nunca dava 60, sempre dava 30, 30, 30, cravado 30. E como o aparelho dele é um Pocophone F3, né?
E o meu é um superior, é um. O dele é 8... O Snapdragon do dele é 870. Esse aqui é 888. Se o dele tava rodando de boa, aqui vai rodar de boa também, eu pensei, né? Ah, não deu outro. Aí, ó. Como é que tá rodando o jogo? Lisinho, lisinho. Cara, esse jogo é muito bonito, velho. Muito bonito mesmo, recomendo.